E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos ao canal, sou o Matheus e essa daqui é a minha Honda CBX 250 Twister, ano modelo 2008, a última Twister que saiu, né, dessa versão aí. E eu adquiri essa moto num leilão há mais ou menos uns 4 anos e meio atrás, tem bastante tempo já. Tem todos os vídeos aqui no canal de eu indo lá no leilão, entrando no site, fazendo cadastro, comprando a moto, indo lá retirar a moto do pátio do Detran, trazendo para casa, começando a desmontar a moto, começando a comprar peça, fazendo pintura, enfim, foi um projeto aí de 4 anos e meio. Por que que demorou tudo isso? Porque eu tava sem grana. Comprei a moto sem grana, paguei R$2.180 na moto. R$2.000 mais que 180 foi um valor que você tem que pagar pro leiloeiro, né? Essa comissão. E cara, gastei uma grana violenta para reformar a moto, né? Foi praticamente uma restauração. Sendo bem sincero, acho que não compensou, gastei muito. Porém, pelo menos eu tenho uma moto hoje que tá tudo trocado. Pneus, carenagem, escapamento, motor foi feito, né? Tem pelo menos essa segurança aí de eu saber que a moto tá 100%. Tirei ela aqui para fora de casa. Vou ligar a motoca para vocês verem como que tá. Olha, primeira partida do dia. Olha aí, o motor tá um reloginho, não fuma nada, 100%. Deixar esquentar um pouquinho, a gente vai lá pro Detran. Vou lá na vistoria primeiro para mostrar que a moto tá em ordem, com todas as funções, né? Pisca, farol, painel. E aí depois a gente tem que ir lá pra dentro pra poder pegar papelada, documentação, né? Então bora lá. Aí vocês me perguntam: poxa, Matheus, por que que demorou tanto tempo pra essa moto ficar pronta? Cara, foi a falta de capital mesmo, tava sem grana. Aconteceu muita coisa na minha vida nos últimos tempos aí, e a falta de grana acabou dando aquela segurada aí no desenvolvimento da motoca. Mas enfim, agora deu tudo certo. A gente tá com a motinha aí e eu quero gravar uma série de vídeos com ela. Quero fazer viagens, né? Esse painel é novo também, troquei. Tem um plástico aqui, tem que remover depois. E desde que ela ficou pronta, nesses 10 dias eu abasteci e dei umas voltinhas com ela pra ver como que tava a moto, tirar a cera do pneu e começar já a amaciar esse motor, né? O motor foi todo refeito. A gente passou ele pra 0,50. E a gente rodou aqui, ó, no total com a moto, 131 km. 131 km, então o motor zero ainda. Tem que amaciar bem. Não dá pra... depois de uns 1.000, 1.500 km que dá pra acelerar legal. Por enquanto a gente fica ali no máximo ali a uns 6.000 giros, 6.500 giros. Aí depois a gente pode dar a mão nele. Detran da minha cidade fica no shopping, dentro do shopping ali. Eu vou fazer a vistoria lá no pátio do Detran mesmo. Tem que fazer vistoria primeiro, né, antes de mexer com a documentação lá. Aí o shopping tá aqui. Aí, vistoria. Vou parar lá, vou fazer a vistoria. Aí daqui a pouco vou lá dentro, lá, ver o que tem que pagar, a documentação. E eu já volto e mostro pra vocês, beleza? Voltando lá do Detran, passamos pela vistoria, deu tudo certo. Fomos até a parte lá de dentro do Detran, escritório, né, pra ver. Aí eles foram, tive que pagar a transferência, acho que foi R$337. E só, né? Pra quem tem dúvida, pergunta assim: ah, moto de leilão e os débitos? Eles são todos zerados, você não paga nada, tá? Você não paga nenhum débito do antigo proprietário, o tempo que ficou apreendida a moto, no caso. Aí como a minha moto tava sem placa, já gerou uma placa nova,
Aí dá o papel para você ir lá solicitar a placa na terceirizada, né? Aqui já saiu o documento já no meu nome, tudo certinho. A moto é 2008, já não paga mais IPVA, só paga licenciamento, né? E é isso aí. Bora lá agora colocar a placa e tamo com a motinha no nosso nome para rodar sem problema nenhum. Isso aí, rapaziada. Aí, ó, Twistão, agora com placa. Maravilha, HTE 2i66. Placa Mercosul, licenciada já, licenciamento 2024. Não paga mais IPVA. Aqui no meu estado, veículos com 15 anos não pagam mais IPVA. E agora é só curtir a moto. Ainda faltam algumas coisas que eu quero finalizar. Quero trocar esses pisca aí. Esses pisca dela é muito feio. Entre outras coisinhas. Mas isso aí a gente vai fazendo com o tempo, conforme o dinheiro vai entrando na conta, né? Bem, então resumo agora geral das coisas. Tem vídeo aqui no canal explicando mais detalhadamente sobre isso que eu vou falar agora. Eu vou deixar uma playlist aqui embaixo e vocês dão uma olhadinha lá, quem tem interesse em adquirir veículo de leilão. Então primeiro você pesquisa no site do Detran, no seu estado, quando que vai ter leilão, qual cidade vai ter. Aí você viu lá que vai ter na sua cidade um leilãozinho. Aí vai ter os dias que vai estar aberto para poder visitar os veículos. Aí você vai lá, visita o veículo, vê qual que você quer, se inscreve no site e aí vai ter o dia que vai ter o arremate, né? A minha moto, quando ela começou, o valor dela era R$180. E aí você vai dando lance, 200, 250, 300. E aí no final a moto saiu para mim por R$2.000, né? Arrematei por R$2.000. Aí você vai fazer a mesma coisa, vai dar o lance lá, tipo um valor que você quer pagar, e vai tentar arrematar o veículo. Ah, consegui arrematar o veículo, e agora? Aí vai ter um dia, vai tirar uma documentação, e vai ter um dia que você vai poder lá retirar do Detran, do pátio do Detran, o veículo, né? Aí você vai lá, retira do pátio do Detran, aí você tem que regularizar a moto, deixar ela, como que eu posso dizer, ela em plenas funções para você colocar lá no dia a dia. Então tem que estar funcionando painel, farol, pisca, lanterna, freio. Tá resolvido? Resolveu tudo isso? Vai no Detran, passa na vistoria. Depois dessa vistoria é só entrar lá dentro. Aí ele vai gerar para você uma guia para você pagar, que é da transferência. E pronto, resolvido. Se tiver com placa, no caso que nem a minha, quando eu comprei tinha uma placa antiga e eu perdi essa placa, eu tive que gerar nova, né? Mercosul. E aí é isso, cara. Não tem erro, sabe? Não tem problema. O que você não deve fazer é fazer como eu, ficar enrolando, tentando revitalizar a moto por inteiro. E vai passando o tempo e vai girando lá, né? No caso, IPVA, licenciamento. Porque a partir do momento que você comprou a moto no leilão, ela é tua. Sabe, tipo, eu comprei a minha em 2019 para 2020. 2020 para frente, licenciamento e IPVA são todos meus. E eu só fui licenciar ela agora. Então, tava 4 anos de atraso. Tive que pagar tudo esses 4 anos de atraso, entendeu? Mas se você fizer dentro, tipo assim, no ano que você comprou, você não vai pagar nada. Você vai pagar a transferência. Então, se você pagou que nem lá R$2.000 na moto, que foi meu caso, você vai ter que pagar a porcentagem do leiloeiro. No meu caso foi 180. Então, 2.180 mais 340 lá da transferência dá 2.480, 2.520 mais 170 da placa, 2.690. Então a moto saiu por R$2.690. Lógico, aí, né, se você quer revisar a moto, tem que tomar muito cuidado na hora de comprar a moto do leilão e não pegar uma moto muito estragada, né? Senão acaba que sai muito caro o veículo, acaba nem compensando, beleza? Então é isso, forte abraço a todos aí, até um próximo vídeo, valeu galera. Falou e até mais, fui!